E aí, Paulão, beleza? Estamos aqui dirigindo o Vectra do Paulinho. E aí, Paulinho, conta um pouco desse Vectra pra gente. É, esse Vectra aqui é o poderoso, né, cara? É. Na verdade, esse aqui acho que é o primeiro, segundo, terceiro, quarto Vectra que eu tenho. Quarto Vectra. Esse aqui é o ano 99-2000 GLS, né? É. Acostumado pelo povo aí de ser chamado por Vectra B, que é a segunda geração dele aqui no Brasil. Ah, tá. Não o sabia primeiro disso. Entrou em 94 e 95. Eu lembro desse, que era quadradinho, né? Isso, ele já veio pra entrar pra substituir o Monza, que o Monza veio a sair dos últimos modelos, se eu não me engano, 96. Uns falam que teve até 97, que eu conheço teve até 96. É. E esse aqui é o modelo 99-2000 GLS, né? Ah. Para esse ano, se eu não me engano, ele perde pro CD só, né? Uma coisa ou outra de acabamento. Ele é o quê? 2.0 ou 2.2? 2.2, 8 válvulas, 8 né? 8 válvulas. Caramba, cara. Tem o 16 válvulas, que todo mundo gosta. É de época, né? Tem isso. Época, você volta 10 anos atrás, o cara fala que é porcaria 16 válvulas. Aí o brasileiro começa a conhecer as coisas, já não, já é a melhor coisa da vida. Para quem cuida, tanto um como o outro são ótimos carros. É. O 16 ele tem mais desempenho em final, né? Em rodovia, essas coisas, tudo mais. E até a economia ele é melhor. E o 8 válvulas ele tem mais saída. Isso. Porém, eu não nem me preocupo muito com isso. Eu me preocupo mais pelo valor, pelo preço, pelo que o carro te traz de confiança, né? Perto de muitos outros carros aí. Falam que é gação e tudo mais. Não, eu acho muito confiante e gostoso de dirigir o Vectra. Então, se eu tenho um golzinho também, eu te falo. Eu fui trabalhar um dia com um golzinho, porque eu pus o Vectra para fazer um detalhe de pintura. Meu, ficou 2 semanas fora. Eu contava os dias para voltar a dirigir o Vectra, porque eu nem me sinto cansado, que ele é tão confortável, não, o carro. É isso que eu ia falar com você. Ele é um carro. Eu conversar com você, comentar um negócio. Eu ia comprar uma vez um Vectra, né? Era de um cliente meu. Ele tinha um 2001, acho que era aquele Charlinger, né? Isso. E acabou, infelizmente, não deu tempo de eu vender o outro carro que eu tinha e ele já vendeu, que ele ia comprar um New Civic e não comprei o Vectra. Cara, mas é apaixonante o carro, cara. Que carro gostoso de dirigir. Eu te falo, perto de muitos carros aí, como eu falo de alta motorização, falo assim, de 2.0, 2.2 e tal, é uma manutenção muito acessível. É muito cara, difícil. Lógico que é cara. Mas perto de outros aí, e você cuidar dele, ele não te dá dor de cabeça, cara. Nossa, uma delícia, cara. É outro carro que também não dá vontade de parar de dirigir, né? Porque, que nem você falou, você conta a hora de dirigir, né? Ah, na minha opinião, o Vectra, eu consigo fazer, sei lá, se é 2-1, 3-1, 4-1. Eu consigo usar ele para fim de semana, para uso diário, para uso para trabalho, para uso pessoal. Tem carros que, tenho que ter um carro de alta potência e tem que ter um econômico para compensar um outro. Para mim, o econômico, o gastão, o confortável, tudo é o Vectra. Legal. Porque ele acaba compensando de outro lado. Você pega carro que é econômico aí, mas vive quebrando. Verdade. E o Vectra não dá essa dor de cabeça, né? É, eu gostei. Então é isso aí, gente. Vamos parar ali pra gente mostrar um pouco dele? A gente mostrar, vamos sim. Vamos? Deixa eu só arrumar aqui. Parar ali em frente, eu acho que o Orca ali. Não sei se é o Orca o nome. A gente mostra ele aqui. Aqui é espaço. Legal pra gente parar. Os caras fizeram uma ciclovia aqui e pararam pelo pedaço. Faltou o que, né? Tartaruga? É isso aí. Vamos ver. Caramba, eu gostei, hein, gente? Gostei mesmo. Esse aqui é o. É 2000, você falou, né? 99-2000. Cara, que carro confortável, gente.
Esse aqui novo é o... você me pegou na sorte, né? Esse tempo tá ajudando bastante. Tá. Pena que tá tudo sujo o carro. Não, pô, ele acaba... Ele não tira o brilho do carro, né? Ele não tira. Não tem como tirar o brilho do carro. Ele é muito bonito, ele é muito confortável. Esse aqui é o proprietário. Fala aí, Valão. Isso que ele tá no... Vamos falar assim, no modo... Original, né? Assim, roda... 17, 19, até roda 20 ele encaixa. O meu tá no modelinho original. É o que? É o perfil como de roda. No dia a dia, né? Isso. Aí não dá pra ficar colocando as rodas maiores, né? E onde o carro fica com um design bem mais bacana do que ele já é, né? É, tem um outro perfil de roda que eu não lembro. Esse aí é original ou foi colocado esse pneu? O essa diâmetro roda? Da roda é original. É uma roda Não é original do modelo Vectra. Tem noção de conforto, altura do pneu, que cada lado acaba sendo um amortecedor também, a bandagem do pneu, né? É. Mas se você coloca uma roda maior com perfil mais baixo, vai melhorar muito no design, porém no conforto você vai acabar tirando o que o carro te oferece, né? É, que é o conforto. Mas tem muita gente que não liga, eu mesmo ligo, porém pro meu tipo de uso, que é pro dia a dia, eu resolvi não colocar roda... É esse estilo de aplicação, né? Mas ele é muito confortável. É até de se estranhar de quanto confortável esse carro é. É, isso vem da natureza do AGM, né? É verdade. AGM, modelos antigos, não sei, hoje em dia perdeu um pouco, né? Mas se você pegar nessa linha aí de até ano 2008, 2010, os últimos Vectra, até os modelos premium. Isso. Mais, você já cai para uma categoria de carro confortável. E hoje está sendo substituído por carro para isso pro dia a dia, né? Pro trânsito, mas tirando as SUVs, né? Que as SUVs são muito boas, porém os preços aí é absurdo, né? É. Mas eu. Mas é aí, porém. Uma delícia. Forma. É assim mesmo. Tá sendo feito muita coisa ainda de estética nele, mas que manda a mecânica dele, tá top, confiável. É. Se quiser ir para pegar uns 500 km, 1000 km de viagem aí, pode ir tranquilo. É isso aí. Eu, como eu falei, eu adorei. Eu já tive Chevette, tive Monza, não tive oportunidade de ter um Vectra, não tive oportunidade de comprar aquela vez lá, que eu comentei. Mas sou fã, foi a primeira vez que eu dirigi um Vectra. Foi a primeira vez. Pensei que você tinha dirigido. Não. Não tinha dirigido. É um carro apaixonante. Se você pegar o primeiro, eu peguei do meu irmão. É. Me deu até um pouco de água na boca, falar a verdade. Eu te falo pela confiança. É. Essa água na banca, se você pegar a confiança e falar, puta, eu vou pegar porque estão falando que é confiável, você vai casar com o Vectra. Vai casar com o Vectra. Caramba. Você troca, eu já tive vários carros novos e tudo mais. Pra dia a dia, eu não curto carro pequeno e duro. Eu prefiro ter um desse aí pro dia a dia. Já pensou desse lacrar ele? Você já pensou em lacrar ele? Eu peguei ele com esse filme meio Ray-Ban, meio azulado. É. Fiquei no começo com preguiça de tirar, mas depois eu acabei pegando o gosto. É, porque fica... Ele puxa pelo tom do carro que é azul. Isso, tem então esse é um charme, né? Que eu gostei muito, apesar que minha esposa reclama muito, porque hoje esse filme traz sensação de segurança. É. Carro assim, tem uns que eu largo, outros não. Tem uns que os modelos antigos gostam dele meio que original, assim, né? Parece que mostra uma cara de higiene dele, né? Parece que ele tá limpo, né? É. O exemplo do Ômega lá também, o outro que eu mostrei, ele tá sem isso filme. Creio eu, vou manter ele sem isso filme. Ah, vai manter ele sem isso filme. Aí, ó. Até segunda ordem, né? Essa mulher exigir. É. É isso aí, gente. Agora a gente vai. O Paulão vai levar o carro e a gente vai conversar aqui com ele. Vou mostrar pra você como que dirige. É, agora ele vai mostrar pra mim como que dirige. Vocês viram que a minha temática de dirigir é tudo bem na manha. Tipo, o tiozão sossegadão. Agora a gente vai com o motorista Paulão. Vamos lá, Paulinho.